Turista Aprendiz, Olhar sobre Fortaleza, fotografias de Celso Oliveira. Há 4 décadas, Celso Oliveira tem observado Fortaleza com o mesmo espanto de um menino que vê pela primeira vez o mar. Fazer caber na imaginação a imensidão do que foi visto tem sido a sua brincadeira cotidiana. Há um gesto que inaugura a vida a cada instante. Pés na areia, na espuma, na onda. Agora, nesta exposição, podemos molhar o corpo inteiro ao mergulhar no tempo que Celso guardou para nós. Ao se considerar um turista aprendiz da cidade em que escolheu permanecer dia após dia, o carioca, já tão cearense, assume o desejo de seguir perguntando a cada pessoa, bicho ou patrimônio, o que faz de um pedaço de chão, um lugar, um território, uma fortaleza. Essas fotografias são as respostas e principalmente os segredos que encontrou em sua busca carinhosa. Temos nas mãos 35 mapas desenhados com alegria pelos olhos do fotógrafo. Ao observá-los com atenção, é possível perceber os labirintos que se transformam nas curvas de um rio ou de um sorriso. Mais do que apontar certezas do caminho, Celso nos convida a olhar com gentileza para as cidades que nos habitam. Em cada esquina, somos surpreendidos pela delicadeza de quem olha mais de uma vez antes de contar o que viu. Há muita cor e beleza nesta cartografia de luzes diversas. Poder apreciar estas imagens depois de um ano absurdo, com novos medos e sem a cidade ao alcance do abraço, nos prepara para os próximos encontros com Fortaleza. Ao nos aproximarmos do olhar de Celso, podemos descobrir outras formas de amar essa cidade. Somos todos aprendizes. Ele já é um mestre. Iana Soares, jornalista e fotógrafa. Thank you.
exposição, o turista aprendiz, é uma sensação assim de que quando eu cheguei aqui, eu queria aprender muito rapidamente tudo que Fortaleza tinha, né? Assim, aí essa coisa do turista aprendiz vem é tipo assim, eu estou aqui para aprender o que que o Nordeste, como é que as pessoas vivem, né? Aqui, de que maneira as pessoas encaram suas dificuldades, suas facilidades, porque também a exposição mostra muito o lado bonito, né, de Fortaleza. Então, eu também tinha essa expectativa assim de como é que as pessoas veem a própria cidade, aonde elas moram, como elas vivem, o que que elas acham disso, né? Então, o aprendiz é aprendiz como fotógrafo, aprendiz como andarilho e aprendiz com as pessoas, né? Como é que eu vou me lidar com essas pessoas, né? Que são totalmente diferentes de onde eu vim, da maneira que eu vivia, né? Eu sou do Rio, mas vim de São Paulo, cidade super agitada. E quando eu cheguei aqui, na década de 80, Fortaleza era uma tranquilidade, né? Eu lembro de um dia que eu saí para beber uma cerveja. Quando fui pagar a conta, tinha notado que tinha esquecido a carteira em casa. Aí o baleia lá do estúdio falou assim: "Não, semana que vem tu passa aí e paga." O cara nunca tinha me visto, nunca tinha conversado comigo. Eu falei: "Como assim?" Ele falou: "É, não, aqui não tem esse problema não, cara. Pode ir embora, semana que vem tu passa aí e paga." Isso me impressionou bastante, né? E fortaleceu a vontade de ficar aqui. Eu vim para Fortaleza porque minha mãe nasceu aqui, né? Então, eu tinha uma curiosidade enorme, assim. Perdi minha mãe muito cedo, aos 12 anos de idade. E eu tinha isso na minha cabeça: um dia eu vou conhecer Fortaleza, saber de onde minha mãe veio e tal. Eu tenho essa coisa de investigar um pouco meu passado e tal. Eu tenho essa curiosidade. E é uma coisa permanente, né? Então, a primeira oportunidade que eu tive, eu morava em São Paulo. Estava trabalhando numa empresa ligada à Prefeitura de São Paulo e teve um problema lá, todo mundo pediu demissão. Quando eu falei: "Bom, essa é a hora, né, de ir embora", porque primeiro eu sentia muito frio em São Paulo e vim bater em Fortaleza. Eu levei quase 6 meses viajando para chegar aqui, porque eu vim de ônibus. Saí de São Paulo ali em outubro de 79, vim parando, só fui chegar aqui em fevereiro de 1980. Então, quando cheguei pela rodoviária. Deixei minhas coisas lá, minha mala, minhas coisas. Vim caminhando pela Dom Manuel até a praia, né? Peguei a Avenida Guarambi, que depois vira Dom Manuel, e vim embora. Fui até a Ponte dos Ingleses, ali, a ponte antiga ainda. E ali eu falei: "Bom, cara, eu vou ficar aqui, essa cidade é muito bonita e tal." Nessa época tinha bastante árvore na Dom Manuel, que ainda tem hoje, mas foi reduzido, né? Eu gostei muito, assim, aquele, a primeira vista, né? Amor à primeira vista, vamos dizer assim. Você olha e fala: "Pô, que lugar gostoso de viver." E tinha uma certa tranquilidade, assim, né? Não tinha ainda a droga pesada, ainda não tinha chegado. Várias coisas assim que hoje a fugir as pessoas da cidade ainda não estavam aqui em Fortaleza quando eu cheguei. Então, para mim, foi um presente, né? Acho que também o negócio do turista aprendiz é assim: vou aprender a viver novamente, né? De uma forma diferente do que eu vivia lá em São Paulo. Primeiro, o carro do mar, né? A pessoa vem de uma cidade que não tem praia. Chega aqui num lugar desse que tem muita praia, eu garanto para você que acho que uma das escolhas, assim, de ter ficado aqui foi essa coisa do mar também. Quando eu saí de São Paulo, eu já tinha um convite para trabalhar no jornal Meio Dia, aqui em Fortaleza. E eu cheguei uma semana antes, eu acho, do carnaval. E durante o carnaval eu já estava trabalhando no jornal. O jornal era uma espécie assim de vitrine, né, do meu olhar. Então, já durante o carnaval de 1980, eu comecei a publicar fotos na primeira página do jornal.
O jornal era muito recente, era feito por vários jornalistas que eram, na verdade, eles trabalhavam para outros jornais, como a Folha, Jornal do Brasil, o Estadão, e foi organizado por eles. Então era um jornal que também se tinha uma expectativa muito grande. Um jornal novo, né, na cidade e tal, fotógrafo também novo. Então acabou sendo uma espécie de vitrine do meu olhar, né? Uma coisa assim, pô, chegou uma pessoa nova. Então acho que todo mundo também se despertou para isso e facilitou o encontro com os fotógrafos da cidade. Que logo, eu fui, nessa época não tinha internet, nada disso, mas tinha os bares, né? A internet da época eram os bares. Então você acabava encontrando as pessoas nos bares, nas comemorações, tinha muita coisa que acontecia na rua, né? Eu peguei a segunda massa-feira ainda, então tinha algumas coisas acontecendo que, de uma forma ou de outra, aproximava as pessoas. E eu fui muito bem recebido pelos fotógrafos aqui na época, né? O Gentil, Nelson, Maurício, Zé Albano, vários fotógrafos, né, que, de alguma forma ou de outra, já tinham uma carreira consolidada aqui. E eu era muito jovem, né? Cheguei, acho que eu tinha 23 anos, por aí. E eu acho que eles facilitaram a minha chegada. Assim, abraçar um novo colega mais facilmente. Eu tive o privilégio de conhecer logo que cheguei, logo depois que eu cheguei, acho que 2, 3 anos depois, o seu Chico, que estava em São Paulo, veio fazer um trabalho no Eu estava trabalhando lá como funcionário do jornal e me aproximei bastante dele, porque, primeiro, o conhecimento técnico dele era uma coisa absurda, né? Eu não conheci ninguém que tivesse tanta informação, de fotografia como o seu Chico, né? E isso me garantiu um passo a mais, porque até então eu tinha feito muita coisa assim, sem tanta informação como ele conseguiu passar para a gente. O Chico Albuquerque, para mim, foi uma sorte. Todo mundo precisa ter sorte na vida, né? Eu tive a sorte de conhecer o mestre Chico Albuquerque, porque, primeiro, ele era integralmente disposto e disponível a qualquer dúvida da gente, assim. Ele gostava muito de passar o conhecimento dele. E a forma que ele passava o conhecimento dele era uma coisa séria, né? Ele tinha assim uma metodologia própria para ensinar, né? Ele não era uma coisa gratuita, ele só ensinava quem realmente ele via que tinha interesse de aprender alguma coisa, né? Então, eu não perdi tempo. O tempo todo que eu podia, eu estava ali junto com ele, tentando aprender um pouco mais, né? E realmente consegui aprender muito, porque o jornal tem essa coisa do dia a dia, né? Do mesmo jeito que você sai para fazer uma matéria de um retrato de um empresário, na hora seguinte você está fazendo um jogo de futebol, à noite está fazendo um show, né? E depois vai esperar alguém no aeroporto. Enfim, é infinito, né, a quantidade de fotografia que você tem que fazer. Durante um único dia no jornal, às vezes eu fazia 8 matérias. Então, isso te dá um esforço quase que diário para poder se reinventar a cada matéria, né? Então, acho que a fotografia tem essa coisa também. A fotografia de jornalismo é um desafio. E ter um desafio com um cara que te propõe outras possibilidades, outras maneiras de ver, né? Eu passei a usar muito, durante o tempo, quando estava no jornal, passei a usar muito a fotografia vertical por conta do seu Chico. Ele falava, tem que fazer a foto horizontal, mas tem que fazer a vertical, porque o jornal precisa. O jornal é feito por coluna, né? Nessa época era tudo colunas, então você. Tem hora que você não tem espaço para dar uma foto horizontal e tem que ter a vertical ali.
Então, a gente acabou criando também metodologias de trabalho, né? De você ter essa coisa assim de não atender só ao seu olhar. O jornal tem essa coisa. Você tem que atender ao seu olhar, ao olhar do editor e ao olhar do público, né? Então, ampliou muito a minha cabeça. Abriu a minha cabeça demais trabalhar junto com o Chico. O olhar da gente é muito. Quem faz fotografia que eu fiz em jornal, em revista, em publicidade, eu também fiz um pouco de cinema, né? Fiz um pouco de esporte também, acabei também fotografando muito, muito moda, muito balé. Então, assim, não é só o olhar, eu acho que eu tinha que mudar a forma até de pensar sobre aquilo que eu estava fazendo, né? Então, o olhar da gente, assim, aquele olhar pessoal, guardado e tal, eu acho que permanece o mesmo. Mas a maneira com que você olha para cada coisa, para cada desafio é que é diferente, né? Quando você está sendo contratado por alguém para fazer um trabalho, você não pode ter somente o seu olhar. Você tem que ter o seu olhar, o olhar da encomenda, vamos dizer assim, né? E também, né, uma fotografia de moda, por exemplo, que envolve a pessoa que fez a roupa, envolve a modelo, envolve a pessoa que fez a maquiagem, o cabelo, envolve a produtora, a produtora. Então, aí você tem que somar o olhar de todo mundo, né? Tem que juntar, pegar um pouquinho de cada um e colocar na foto. Então, aí é um olhar múltiplo, né? Vamos dizer assim, várias pessoas produziram para aquilo. O olhar pessoal, que é o olhar do fotógrafo que faz o seu ensaio fotográfico, né? O seu tema, descobre o seu tema, não. Aí é o seu olhar, você olha para o seu olhar do jeito que você acha que deve olhar. Então, eu diria que o fotógrafo autoral, que é o que hoje eu me dedico, eu mantive meu olhar. Meu olhar é sobre as coisas que eu não concordo, é sobre as coisas que eu concordo. Meu olhar é específico mesmo da forma que eu penso, da forma que eu ajo, tanto politicamente como, né, esteticamente. Então, assim, é difícil dizer assim, mas eu acho que durante a vida, acho que a gente muda assim um pouco. Mas a maneira que a gente vê as coisas, que a gente não concorda, acho difícil mudar. Meu olhar sempre questionou as coisas que eu não concordo com elas. É sempre tipo assim, olha aí, gente, isso não tá legal, não tá certo. Vamos tentar mudar. Então, Fortaleza, na verdade, é uma paixão, né? É um lugar que eu abracei e que também fui abraçado. Então, é tipo assim, acho que você gosta mais do lugar onde você é bem chegado, né? Bem abraçado, bem esperado, bem debatido. Então, para mim foi assim, tem sido assim, né? O tempo todo, uma relação de profunda aceitação dos dois lados, né? É como se eu tivesse nascido aqui. Passei a maior parte da minha vida aqui, né? Eu nasci no Rio, fui para São Paulo, estou aqui há 40 anos, em Fortaleza, né? E mesmo saindo daqui, vou permanecer com a cabeça aqui, pretendo sair um pouco daqui, ver outras possibilidades, mas aqui vai ser sempre a minha casa.